Olá, bonitas e bonitos! O ano está acabando, já estamos no mês de dezembro e hoje eu vim conversar com vocês sobre sonhos realizados. Sim, sonhos realizados. Muitas vezes eu venho aqui falar com vocês, conversar, motivar vocês a sonharem, a nunca desistir do sonho de vocês. E hoje eu quero falar com vocês, perguntar a vocês quais foram os sonhos que vocês realizaram em 2018. Quais são? Você já está pensando nas suas metas para 2019? Porque, independente do ano ainda não ter acabado, ainda dá tempo de você correr atrás, conquistar algo que você quis, que você ainda quer muito conquistar esse ano. E começar a sua listinha de 2019. Sim, as pessoas muito. Pouquíssimas pessoas costumam fazer a listinha de desejos, dos seus objetivos, o que querem alcançar. E sim, gente, é muito importante você fazer sua listinha de metas para você ficar focado. Vamos supor, já é dezembro, vou fazer minha listinha de desejos e quando for, no, mais ou menos, no, aí eu vou ficar sempre olhando, né, para me ver se eu estou perto de alcançar meu objetivo, se meu objetivo mudou ou não. Vamos supor, o que você quer muito em 2019? Vamos supor que você quer muito um celular. Um celular top, você quer um iPhone, por exemplo. Então, o que você vai fazer para isso? Você anota lá na sua listinha de desejos, na sua listinha de compras. E o que é que você. Não é só colocar lá e esperar cair do céu. Quando a gente faz nossa listinha dos desejos, sempre. A gente tem uma força, a gente se motiva mais a buscar. Se você se comprometer, dizer assim, o que eu vou colocar aqui, eu vou realizar, então você vai realizar. Graças a Deus, eu realizei muitos sonhos em 2018, realizei muitas coisas, muitas, muitas mesmo. É, o meu casamento, a minha casa, sonhos materiais, unir minha família, graças a Deus. Isso também é tudo, tudo, tudo parte de um pouquinho. Sonhos que foram de outras pessoas e que eu sonhei junto com elas também foram realizados. É o casamento da minha melhor amiga, que ela sempre sonhou com isso e graças a Deus isso aconteceu. Então, cada momentozinho na minha vida, eu vejo que vale a pena você fazer a lista, porque não é só você fazer para você saber que você tem que realizar. É você chegar no final do ano, olhar aquela lista e dizer: poxa, tempo de vocês realizar o sonho de vocês. Ainda dá tempo de você correr atrás das coisas que ainda faltam. Um mês ainda é muito tempo, 20 dias falta muito. Então corra atrás, faça sua listinha de 2019. Coloque não só coisas grandes, extraordinariamente grandes, coloque coisas pequenas também, para que você aprenda a dar significado a cada coisinha. Então, se vocês quiserem, eu posso voltar aqui e fazer minha listinha junto com vocês, a listinha do desejo, como eu faço, como eu separo, a área de saúde, o que eu quero, digamos que na minha formação educacional, o que eu quero, se eu quero fazer algum curso. O que eu quero, deixa eu ver, de bens materiais. Então, meus amores, eu sei que vocês conseguem. Vão atrás, corram, vão, realizem. E se quiserem, como eu já disse, eu venho e faço minha listinha junto com vocês. Se vocês quiserem, a gente também pode fazer uma transferência ao vivo, tá bom? Vocês quem escolhe, deixem aqui embaixo. E junto a gente faz nossa organização, como é, como não é, o que escolher, o que não. Sempre é isso, nós temos a vida. Então, vamos lembrar que é um ano, 365 dias. Então, é muito dias, para você correr atrás de muitas coisas. Então, o que você colocar na sua listinha, corra atrás, que você vai conquistar, eu tenho certeza absoluta. Então, um big beijão, amo vocês. Não se esqueçam de olhar o vídeo do Heitor, que eu vou deixar aqui embaixo, gente. Lá no vídeo, comentem todos a hashtag, todos por Heitor, hashtag ama Heitor Alexandre, para o YouTube ver que é importante.
e começar a divulgar esse vídeo para mais pessoas verem, para mais pessoas nos ajudarem. Então, corre lá pro vídeo, assiste direitinho, não se esquecendo de se inscrever aqui no canal, deixar o seu like que me ajuda muito, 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 muito e compartilha bastante para as pessoas também irem atrás dos sonhos delas, ter motivação, porque aqui a nossa meta, a minha meta é passar para vocês que vale a pena, que é a nossa vida. Que nós somos o ímã, a gente atrai aquilo que a gente quer. Então, se nós sonhamos demais, sonhamos em um carro, uma moto, em uma casa, nós vamos conquistar, nós vamos conseguir. Então, minha meta é essa, passar sempre isso para vocês. Então, corram atrás disso também. Corram, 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 corram muito atrás dos seus sonhos. Compartilha muito esse vídeo e compartilha muito, muito o vídeo do Heitor também. Então, um big beijão, amo vocês e até o próximo vídeo. Tchau!